Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, seja você muito bem-vindo, muito bem-vinda. Agora nós vamos estudar crianças cristal. Então, a seguir, conheça as características da criança cristal. Então, vamos agora fazer o estudo, né, a leitura sobre a criança cristal, as características da criança cristal. Então, vamos lá, algumas características. Primeiro, as crianças de vibração cristal têm capacidades de comunicação a vários níveis. Uau! Não só sabem ler os pensamentos, como ainda, e mais importante, conseguem ver dentro dos sentimentos emanados. É porque ela tem uma percepção, né? Porque a pessoa chega, ela já se antecipa. Não, eu já sei o que você estava falando, já sei o que você ia falar. Eu aposto que você já passou, já teve alguma circunstância na sua vida, você, em algum momento, de estar com alguém e a pessoa já sacar o que você queria falar, ou mesmo você saber ou ter uma intuição do que aquela pessoa ia falar. Às vezes a gente tem esses lances, mas a criança cristal tem isso mais rotineiramente. Então, sabem ler os pensamentos que tem aqui no item 2 e os sentimentos emanados. E é aí que a coisa começa a pegar. Olá, professor Roberto Rodrigues aqui com você. E eu tenho um mega de um convite especial para fazer para você que deseja dar um passo além nos estudos da reflexologia podal. Seja para melhorar as suas próprias dores ou contribuir ajudando outras pessoas também. Olha, eu quero te convidar para o meu novo evento, o workshop da reflexologia podal. Imagina só, libertando-se das suas dores físicas e emocionais. E mais do que isso, capacitando-se para ajudar outras pessoas a fazer o mesmo. Isso é o que a reflexologia podal pode fazer por você. Durante 4 dias de evento, eu vou compartilhar com você técnicas poderosas que não só vão melhorar a sua saúde e bem-estar, mas também darão a você a habilidade de acabar com as dores físicas e principalmente com as dores emocionais. E olha, esse novo evento tem um investimento mínimo de R$9,90 com certificado. E você não apenas investirá em si mesma, mas também no potencial de trazer o alívio e a esperança para muitos. Esse é o começo de uma grande jornada de cuidado e transformação na sua vida e na vida de muitas outras pessoas. Junte-se a mim e a várias outras pessoas que já se inscreveram no workshop da reflexologia podal, para não só fazer do ano de 2024 o melhor ano da sua vida, mas também para levar o alívio e a qualidade de vida para muitas outras pessoas. Olha, clique aqui no link que está aqui abaixo na descrição, garanta a sua vaga agora. Vamos juntos criar um ano inesquecível de crescimento pessoal e ajuda ao próximo. Te espero lá! Então, às vezes a pessoa está falando algo não é bem isso que ela está falando, o que ela está sentindo. Ou seja, ela percebe uma mentira no ar. A pessoa é boazinha com ela ali, mas ela sente que ela não é boazinha consigo. Ela está fazendo de personagem. Então ela consegue perceber os pensamentos da pessoa e os sentimentos que aquilo tudo está emanando, que aquilo tudo está aflorando. Agora no item 3. Quando elas aumentarem em número no planeta, haverá uma comunicação imediata entre elas. Nossa, que fantástico, que fantástico. À medida que mais pessoas, né, a partir do ano 2000 para cá, vão chegando com essa característica, elas vão conseguir se conectar uma à outra com uma facilidade gigantesca. Ela vai ter uma facilidade de comunicação entre elas, sabe? Uma conexão vibracional mental muito forte, muito rápida. Então, item 4, o próprio entendimento da energia e a forma como refletem a luz do seu ser interior dar-lhes a capacidade psicocinética. Capacidade psicocinética é a capacidade de mover objetos à distância. Com o pensamento, com a força do pensamento, essas crianças, esses seres que se apoderarem dessas suas características terão capacidades psicocinéticas, ou seja, de mover objetos à distância. Item 5. Capacidade de reestruturar a matéria através do pensamento em pouco ou nenhum dispêndio de tempo. Ou seja, vem a colaborar com o item 4, né? Que é a capacidade de reestruturar a matéria
através do pensamento, em pouco ou em nenhum dispêndio de tempo. É a capacidade de mover os objetos, mesmo à distância, sem tocar. Seguindo aqui em frente, perceberá de que isso é realmente verdade e que, afinal, eles serão as nossas crianças. Então, são características desses seres, aspas, especiais, que estão chegando aí a partir do ano 2000 para cá. É observar, é uma realidade, é vivenciar essa realidade. Não existe sobrenatural com isso, não existe nada de fantasioso. A questão do fantasioso está dentro da falta do conhecimento e da não aceitação de que essas coisas são naturais. São naturais por quê? Porque fazem parte da natureza do nosso mundo, faz parte da natureza do nosso orbe. E aí, quando a gente se depara no seio do nosso lar, no seio da nossa família, com uma criança com essas características, às vezes a pessoa fica assustada. Nossa, o que eu faço? Por quê? Porque o pai, porque a mãe não foram devidamente educados, não foram devidamente preparados pelos seus antecessores, no caso pelos avós da criança, para receber esse presente, né? Esse ser de luz que chegou. Porque esses insights, que tudo isso está acontecendo e que vai continuar acontecendo, isso já vem de há muito tempo, isso já vem de há muitos anos. Só que informações essas que a gente está passando, por N motivos, foram tamponadas, foram cerceadas do conhecimento geral. Então, tampa aquilo que vai acontecer e aí tem-se um pseudo-domínio da mente das pessoas. Só que a mente das pessoas são livres. Então, o importante é a gente abrir a nossa mente, entender que isso tudo faz parte da nossa natureza e não existe nada de fantasioso, não existe nada de sobrenatural, nada de, sabe, fora da caixinha, porque está tudo dentro do plano do nosso orbe, do nosso orbe, do nosso planeta. Ou seja, tudo isso é muito natural e vai continuar acontecendo e cada vez com mais intensidade, tá? Cada vez com mais intensidade, tudo isso vai continuar acontecendo. Tá, Roberto, e aí? O que a reflexologia pode ajudar? Como a reflexologia pode ajudar? Lembra nos nossos estudos? Estude o seu cliente. Ah, é um adolescente, uma criança? Opa, vou ter um outro olhar para esse ser que está aqui, se apoderando desse conhecimento. Ah, mas ela está muito agitada, está muito elétrica. Ah, mas então, já que ela é da natureza dela, o que eu, como terapeuta, posso fazer? Eu posso dar uma harmonizada. Não vou tirar dela esta característica dela ser uma criança cristal, mas eu vou procurar harmonizar dentro do seu ser, através ali principalmente dos cinco elementos, essa agitação, às vezes demais, você controlando essa agitação demais, você mantém a criança, esse ser, com todos os seus potenciais, mas de forma equilibrada. O desequilíbrio, né, esse descontrole que causa todos os desconfortos e os atritos familiares. Beleza? Essa é a nossa aula para as crianças cristal. Te vejo já já. Até mais. Tchau, tchau.